iremos realizar mais uma vez a abertura dos Jogos do Ensino Médio. Bom, e vocês, pais, amigos, colegas, funcionários, vão agora entrar no ritmo de uma outra época, de um outro momento. Vocês vão entrar agora no universo dos anos 60. Vamos acompanhar agora essa maravilhosa abertura com professores e alunos do Ensino Médio de Santa Maria. Gostou da voltinha de moto? Foi uma brasa, morre. Boa noite, senhoras e senhores. Como sabemos, nesse momento musical inesquecível, pelos passos sincronizados, pelos olhares apaixonantes e apaixonados, pelos sorrisos vibrantes de nossos jovens, vamos mergulhar nos anos 60. Viver e reviver uma juventude saudável, feliz, alegre, bem comportada, ingênua, mas engajada. E aí, meu caro jovem dos anos 60, que temos a dizer mais? É isso aí. Coisa seguinte, lambreta, moto, casaco de couro, James Dean, Marlon Brando, tudo perto, tudo é bom, não sei se é assim. Reviver esse momento com jovens predispostos a dizer sim à vida, dizer sim à alegria, à felicidade de viver, jovens aprendizes de ações e de palavras, que sabem, por exemplo, o significado da palavra gratidão. A gente gostaria de mais bem aqui, por favor, antes de começar. Mas como pessoas, porque a cada dia, independentemente.
strike with their fingers. Well, shake it up, baby, now. Shake it up, baby. Twist and shout. Twist and shout. Come on, come on, come on, come on, baby. Got me going now. Just like I knew you would. Like I knew you would. Well, shake it.
her cheeks starting to shake. She gets a good nervous when it's getting late. 7 o'clock and we're right on time. My baby gonna think about drinking the wine. Too much wine. Drinking the wine. She gets a girl crazy when the clock's away. My baby tries to walk up but she can't get straight. 9 o'clock and she's starting to swing. A lot of taking home but there ain't no way. 10 o'clock chime and she's almost gone. Every time she drinks I got to carry her home. Too much wine. Too much wine. Drinking a wine.